Hello, what's up, you guys? Welcome to Inglés one more time, the podcast that will teach you English in a chronological and logical way. I'm your host and teacher, Jader Lelis, but you can call me Teacher Jay, and today we're gonna be talking about already, yet, still, and just. So. Without further ado, let's get started. Hello people, hoje quem fez a introdução aí da entrada foi a Jéssica. O show, a Jéssica, obrigado pela mensagem. Parabéns, foi muito legal, mandou bem. E se você quiser mandar a sua mensagem também para participar da abertura aqui, manda pra gente lá no Instagram que eu vou colocar em algum próximo episódio. Beleza? E o episódio de hoje, galera, é muito interessante, muito importante, muito difícil. Já fica, já fica mencionado aí que não é fácil, tá? Então, mas assim, prática, tem uma frase em inglês que é practice makes perfect. A prática leva à perfeição. Tem que praticar bastante para vocês aprenderem bem as diferenças entre essas quatro palavrinhas que vocês mal conhecem e já consideram tanto. Vamos lá então? Então as quatro palavras que a gente vai falar hoje vai ser o still, vai ser o yet, vai ser o already e também o just. OK? Vamos lá então, let's get started. A primeira palavra que a gente vai aprender é still. Still. Still, the spelling is S T I L L s t l l still, que significa ainda ainda. Mas prestem bem atenção no ainda do still. O ainda do still é uma coisa que começou no passado e ainda dura. Uma coisa que começou no passado e ainda perdura. Essa é a ideia geral do still, ok? Vocês já devem ter visto essa palavra antes, é uma palavra bastante comum e recorrente em inglês, still. Não confundam com steel. Steel é ferro. Still é ainda. Tá? Correção aí, galera. Tô na edição aqui e eu falei que steel é ferro, mas é aço, na verdade. É só lembrar do Man of Steel, do homem de aço que é o Superman, right? Continuem com o episódio. Aí. Tem algumas frases para vocês lembrarem. I still live with my parents until I get married. I still live with my parents until I get married. Eu ainda moro com meus pais até eu me casar, ok? Uh, o, o segundo exemplo: Jane broke up with Brian, but I'm sure she still likes him. A Jane terminou com Ryan, but, mas eu tenho certeza que ela ainda gosta dele. She still likes him, ok? Outro exemplo com still e o último para a gente partir para a próxima palavra é: I wanna go out, but it's still raining. I wanna go out, but it's still raining. Eu quero sair, mas ainda está chovendo. Ok? Eu quero sair, mas ainda está chovendo. Ok, agora vamos para o yet. E do yet, cara, é, é bem complicado. Pra falar a verdade, eu não tinha reparado na extensão. Quando você aprende uma coisa natural, por exemplo, você aprende a dirigir naturalmente. Quando você pensa no ato de dirigir, você na sua cabeça é simples. Se você parar pra analisar, são tantas etapas e tanta coisa que você tá fazendo, que não é simples, é difícil, mas você acostumou. E para você, na sua cabeça, é fácil. Então você tem que uh, entrar no carro, colocar o cinto, ajustar o retrovisor, ligar, mudar a marcha, colocar a pé na embreagem... Soltar aos poucos, colocar no acelerador. Enfim, é, são um monte de procedimentos difíceis, mas você faz isso naturalmente. Quem dirige há um tempo já faz naturalmente. Só que não é um processo totalmente simples. E eu vejo isso direto em inglês. Tem coisas que para mim são simples porque eu aprendi naturalmente, para um monte de pessoa é naturalmente simples. Só quando você vai ver a complexidade da coisa, você começa a reparar que putz, tem tanta coisa que eu nem tinha reparado, a dificuldade disso. E quando eu estava preparando essa lição aqui, eu comecei a ver um monte de porém. Eu falei: "Nossa, é verdade. Então tem essa exceção, tem aquela exceção. Às vezes tal palavra funciona como tal coisa, às vezes como Outra coisa. Então eu comecei a ver a complexidade desse assunto aqui. Enfim, vamos lá. A gente vai falar do Yet agora. O Yet significa ainda também, mas às vezes ele pode significar o já. Tá? Geralmente ele é usado em frases negativas, ok? O still também pode ser usado em frase negativa, mas o yet é mais usado em frase negativa, principalmente no tempo verbal chamado present perfect. Mas isso não é importante agora. É importante você saber o que significa o yet. Ele significa ainda na negativa, tá? Então se eu falar a frase, por exemplo, I haven't done my homework yet. Eu não fiz minha lição de casa ainda. I haven't done my homework yet. Uma explicação boa é assim: o still é o ainda de uma coisa que vem do passado e continua. O yet é o ainda de uma coisa que não chegou ainda, certo? Vocês reparam que tem esses dois ainda. Por exemplo, eu ainda estou estudando francês. Quer dizer que eu ainda estou estudando francês. Ou eu não comecei a estudar francês ainda. Vocês conseguem reparar a diferença? Eu ainda estou estudando é porque eu comecei no passado e até agora estou. Eu não comecei ainda é porque esse ainda remete ao futuro. Então esse ainda de continuidade é o still e esse ainda de futuro futuro de haver é o yet. Yet. The spelling of yet is y e t. Yet. So I haven't done my homework yet. Eu so ainda não fiz minha homework. Outra frase: Are you going to the party with us? I don't know yet. I have to check with my wife. Você vai vir para a festa conosco? Eu não sei ainda. Eu tenho que falar com a minha esposa. Então ainda não, não soube. Esse ainda é o ainda a vir, ok? Ah, então tá. Nossa, eu não tinha pensado nessa diferença assim. Agora que eu pensei nessa diferença, essa diferença eu pensei agora. É o ainda de continuidade ou ainda de ainda não chegou? Então essa fica claro. O still é ainda de continuidade e o yet de ainda não chegou, ok? Pra pergunta, o Yet soa mais como já na minha cabeça. Eu procurei aqui na internet outras explicações e outros blogs para ver se eu pegava algum outro insight. E eles estão traduzindo esse outro Yet com como até agora. Eu não entendo assim, eu acho que o yet para pergunta soa muito mais como já. Então, por exemplo, se eu pergunto assim: "Hey Jane, have you finished lunch yet?" "Have you finished lunch yet?" "Have you finished lunch?" Você já terminou o almoço? yet, esse yet no final é como se fosse o já, porque "Have you finished your lunch?" Você terminou o seu almoço? E o yet vai lá no final como um já você já terminou o, o seu almoço vamos ver alguns exemplos aqui do do still na prática depois a gente vê o yet tá mas still. You're still, here. you're still here you're still here você ainda está aqui you're still here is she still alive is she still alive ela ainda está viva is she still alive does his father still live in the house does his father still live in the house does his father still live in the house o pai dele ainda mora na casa a última You still, have a life. you still can have a life. Você ainda pode ter uma vida. Muito bem. Agora vamos ver o yet. Então a gente viu que todo esse still é tipo coisa que vem no passado e ainda perdura. Peter winds up. He doesn't even know yet. Aqui, ó, legal, essa, essa frase aqui é He doesn't even know yet. He doesn't even know yet. Ele ainda nem sabe. Ou literalmente ele não ele nem ao menos sabe ainda. Esse yet vai ser como ainda então, porque ainda não veio o tempo dele saber. Is it finished yet? Ok, essa aqui. É, a frase é Is it finished yet? Is it finished yet? Significa já acabou, ou literalmente, está acabado, já. Então esse yet. Boa, a divisão é essa, galera. Eu vou até escrever aqui pra não esquecer essa explicação, porque acho que eu nunca expliquei de forma tão clara assim. Porque na minha cabeça agora fez todo sentido, porque eu tava meio confuso. Tava tipo, meu, como eu vou explicar isso? Porque, assim, enfim, na minha cabeça a explicação não tava tão convincente. Agora está. Still, ainda de dura desde o passado. e Yet, ainda do que está por vir. E o yet na pergunta soa como já. Ele sempre vai vir na posição final. E esse yet é, vai ter a ideia do, do já. Vamos ver mais alguns exemplos com yet. Because we haven't implanted it yet. We haven't implanted it yet. Nós ainda não implementamos isso. Ok? Ah, tem a frase famosíssima que é not yet. Not yet. Ou not yet. Not yet, que significa ainda não. Beleza? Tranquilo? Fácil? Alguns exemplos. Uh, vamos fazer o contraste agora do still e do yet, mais um pouquinho. Ó, oh, eu tinha anotado outro exemplo aqui do yet pra pergunta como já, tá? Have you had lunch yet? Have you had lunch? Você almoçou? Yet? Já? Ou você já almoçou? Have you finished yet? Você já terminou? Ok. E aí na negativa seria I haven't finished yet. Ah, então é o contraste. Se eu falo I haven't finished yet... Eu ainda não terminei. Dá pra usar essa frase com still também. I am still eating. A diferença fica clara aí. I am still eating quer dizer que eu ainda estou comendo. I haven't finished yet é que eu ainda não terminei. Então tem o um ainda do começo e tem o um ainda do final, certo? Outros contrastes entre o still e yet. I am still reading that book. I'm still reading that book. Eu ainda estou lendo aquele livro. Ou I haven't finished that book yet. I haven't finished that book yet. Eu ainda não terminei aquele livro. They are still looking for a job. Eles ainda estão procurando por emprego. They haven't found a job yet. Eles ainda não encontraram um trabalho. Eles ainda não encontraram um emprego. Ficou claro? Tranquilo? Fácil? Boa. Próxima palavra vai ser o already. Próxima palavra agora é o already. Já vimos o still e o yet aí a fundo, né? Daqui a pouco a gente vai fazer alguns exercícios para vocês não terem mais dúvidas entre o still e o yet. Agora vamos falar do already. O already é fácil, é já. Já de surpresa. É quando uma coisa aconteceu antes do esperado, ok? Uh, então, exemplo, I've just had dinner and I'm already hungry. I've just had dinner and I am already hungry. Eu acabei de jantar, mas eu já estou com fome. Ok? Lembra aquela frase que nós vimos anteriormente? Have you finished yet? Significa você já terminou? Have you finished yet? Essa frase é possível também de ser usada com already. Se você falar have you already finished? Have you already finished? Você já terminou? Mas esse já é um já de surpresa. Tipo, nossa, foi antes do esperado. Se já terminou? Quando você pergunta você já terminou? Você quer saber se a pessoa já concluiu. Mas quando você fala você já terminou? Olha a entonação, é tipo uma surpresa. Você já terminou, foi muito rápido. Right? Outro exemplo. He just broke up with her, but he's already dating someone else. Ele acabou de terminar com ela, mas ele já está namorando alguém. Outro alguém. Ok? Esse é o already. Already. Already significa já. Já de surpresa. Vamos ver alguns exemplos. She was already dead. She was already dead. Ela já estava morta. She was already dead. She was already dead. I see you've already met the village asshole I see you've already met the village palavra eu vejo que você já conheceu a vila tal hum, legal wait a second, we've got work to do no, I don't, I've already done it twice Andy. ah, beleza, already? de novo. wait a second, we've got... ela fala, wait a second, we, ha we have work to do aí ele fala, no, I've already done it twice I've already done it twice eu já fiz isso duas vezes wait a second, we've got work to do no, I don't. I've already done it twice. Ok, mais um exemplo, mais dois. I've already tried. I've already tried. Eu já tentei. Mais um. think found for. Eu acho que eu já encontrei o que eu estava procurando, o que eu estou procurando. Beleza, então, <laughs> fácil, already já de surpresa, de antecipação. E por último, para terminar o episódio de hoje é o just, just. Você deve conhecer o just como somente, apenas quando não há outra opção além disso. Se a gente falar da marca do, do logo da Nike, que é just do it, é apenas faça isso. Não faça nada, não faça nada além de fazer isso. Just é apenas e somente. Você é. deve conhecer esse uso de tanto que se usa. Mas esse just aqui significa de acabou de, acabou de acontecer a parada. Então, por exemplo, se eu falo I've just had lunch, eu acabei de almoçar. I've just had lunch, eu acabei de almoçar, OK? Se você chega para procurar alguém e a pessoa já saiu, você fala oh, he just left. Ele acabou de sair. Então, just significa um pouco tempo atrás. Acabou de alguma coisa acontecer, beleza? Exemplo. Are you hungry? No, I've just had lunch. Você tá com fome? Não, acabei de almoçar. você é, pode perguntar também. Have you just arrived? Have you just arrived? Você acabou de chegar? Tem uma reunião importante às nove. O cara chegou às dez. Você pergunta, have you just arrived? Você acabou de chegar, é isso mesmo? Então, é isso. É simples assim. Yet, still, still, yet, already e just, ok? Ok? Vamos ver alguns exemplos com just antes da gente continuar para os exercícios falados. Vamos para exemplos com just. É, vai ser difícil achar exemplos com just porque tem bastante just de apenas e somente, né? just Tá. Primeiro, I just had a terrible thought. I just had a terrible thought. Eu acabei de ter um pensamento terrível. She just had a baby. She And just. I just had another slot. Peraí, às vezes passa muito rápido esse site aqui. She just had a baby. She just had a baby. Olha lá, olha lá exemplo de Game of Thrones. Outra. And I just had another thought. The afra. children just had their lunch. The children just had their lunch. The children just had their lunch. É um trecho do filme School of Rock, Escola do Rock. The children just had their lunch. As crianças acabaram de almoçar. I just had a house moment. I just had a house moment. Isso aqui é o Wilson do House falando, eu acabei de ter um momento de House. I just had a house moment. I just had a house moment. Mais uma vez. She just had another seizure. She just had another seizure. She just had another seizure. Ela acabou de ter outro outro ataque. Esse seizure é tipo é tipo uma convulsão. Esse seizure. Beleza? Então é isso, galera. Vamos então revisar rapidamente o que que é o already, o yet, o just e o still. Vamos colocar aquela nossa musiquinha de revisão em 30 segundos. Vamos lá, peraí. Vamos lá então, 3, 2, 1. Still significa ainda, quando é uma coisa acontece desde o passado até agora e ainda continua. O yet significa ainda para coisas que ainda não aconteceram e também significa já quando se trata de uma pergunta. O already significa o já de surpresa quando algo aconteceu antes do expirado. E por último, nós temos o just que significa algo que acabou de acontecer. Olha aí! Boa! Deu pra entender bem, tranquilo, galera. Vamos fazer alguns exercícios pra vocês não esquecerem. Eu vou tentar procurar algum exercício aqui, eu não criei nenhum, pra ser sincero. Ah, vale a menção aqui da música do Do YouTube. Eu sempre falo da música do YouTube. Que ele fala, But I still haven't found what I'm looking for. Eu não vou colocar nenhum né, trecho aqui pra não ser banido, but I still haven't found what I'm looking for. É, o nome dessa música qual que é? Ah, o nome da música é Still Haven't Found What I'm Looking For. Eu ainda não encontrei pelo que eu estou procurando. Vou colocar um pedaço de um cover aqui. Ah! I have scaled these city walls, these city walls yeah. Only to be with you Agora But I still haven't found what I'm looking for Essa música é top, hein? Mais uma vez. But I still haven't found... What I'm looking for. Legal, né? Espero que, essa, que esse trecho não tenha derrubado o, o podcast. Mas beleza, vamos lá então. Vamos para alguns exercícios. Eu achei um site aqui chamado curso-inglês.com. Vamos pegar um pouco dos exercícios que eles criaram aqui. Primeiro exercício, lembrando que vocês têm que escolher entre still, already, just, and yet. Primeiro é I blank. Blank é espaço, tá? I blank walked in the door. Can I call you later? I blank walked in the door, can I call you later? Então você acha que I already walked in the door, can I call you later? I just I just walked in the door, can I call you later? I still walked in the door, can I call you later? Or I yet walked in the door, can I call you later? Respondam aí. <coughs> eu vou dar uns segundinhos para você pensar. Então a tradução é eu, tanana, walked in the door, entrei pela porta. Can I call you later? Posso ligar para você mais tarde? A resposta aqui vai ser just. I just walked in the door. Eu acabei de entrar pela porta, acabei de chegar. Posso te ligar mais tarde? Beleza? Vocês acertaram? Boa. Next. We are blank researching for the concert. Ah, não, é rehearsing. Desculpa, eu li a palavra errada. We are blank rehearsing for the concert. We are blank rehearsing for the concert. Nós estamos espaço ensaiando para o show. Concert é show, tá? Pode ser concerto, pode ser concerto, mas concert é show. Se você fala show show, é, significa exibição, mas é mais exibição, é mostrar alguma coisa. Então, we are already rehearsing for the concert. We are just rehearsing for the concert. We are still rehearsing for the concert. Or we are yet rehearsing for the concert. Respondão. Respondão. Eu diria que essa resposta aqui poderia estar um pouco aberta. A resposta que eu imagino que seja aqui é: Still, we are still rehearsing for the concert. Nós ainda estamos ensaiando para o show. Mas eu creio que seja totalmente possível você colocar também: already. We are already rehearsing for the concert. Digamos que o show é daqui a um ano, mas. Nós já estamos ensaiando. We are already rehearsing for the concert, ou we are still rehearsing for the concert. Não dá para saber pela timeline qual que seria a resposta, mas é, o mais natural que seria, seria colocar still. Nós ainda estamos ensaiando para o show. Ok, next. Thanks for the invitation, but I have blank seen that film. Thanks for the invitation, but I have um seen that film. Então, o que, que vocês acham? Thanks for the invitation, but I have already seen that film. But I have still seen that film. But I have yet seen that film. Or, but I have just seen that film. O que, que vocês acham? Mais uma vez, thanks for the invitation, but I have already seen that film. But I have just seen that film. But I have still seen that film. Or, but I have yet seen that film. Obrigado pelo convite, mas eu, espaço, vi esse filme. Em português ficou claro que é o já, né? Mas qual que é o qual já que vai ser aí? Então, três segundos para vocês pensarem. A resposta vai ser 3 2 1. Already. Obrigado pelo convite, mas eu já vi esse filme. But I already, but I have already seen that film. Question number four. Have you gone to the store already? Have you gone to the store just? Have you gone to the store still? Have you gone to the store yet? E aí é o already, just, still ou yet? Tell me. Três segundos para pensar em três, dois, um. Yet. Have you gone to the store yet? Você já foi para a loja? Você já foi na loja? Ó, quando for pergunta, você já suspeita que se for já vai ser yet, né? A grande maioria é. Quando vem no final da frase, então é certeza que é yet. Have you gone to the store yet? Você já foi para a loja? Ok. A uh, question number five aqui, eu vou pular. Não vou pular não, vamos fazer. É porque ela é bem longa, pode ser que vocês não lembrem. Mas vamos lá. You, blank, started that new job and you are, blank again, complaining. Eu vou colocar um som aqui, só para vocês saberem quando tem espaço. You, um, mm, started that new job and you are, um, mm, complaining. Então, a tradução, você, espaço, Começou aquele novo emprego e você está espaço reclamando. Então a frase seria: Você acabou de começar esse emprego e você já está reclamando. Como seria essa frase em inglês? Você acabou de começar esse novo emprego, um novo emprego e você já está reclamando. Você acabou de começar esse novo emprego e você já está reclamando. 3. 2. 1. You just started that new job. And you are already complaining. Você acabou de começar. You just started. And you are already complaining. Você já está. É surpresa, tipo antes do esperado. You are already complaining. Certo? Muito bem. Question number six. They hurried to the store, but it was blank closed. Lembrando que blank é espaço. They hurried to the store, but it was. Mm -hmm. Closed. Eles se apressaram para a loja, mas ela estava. Closed. Mas ela já estava fechada, significa, né? Então, beleza. Eles se apressaram para a loja, mas ela estava. Closed. Imagino que seja ela já estava fechada, né? Porque se eles correram, é porque ela estava fechada. Se fosse para abrir, eles não precisariam correr. Então, they hurried to the store, but it was already closed. Já estava fechada. Already closed. Ok, vocês estão indo bem? É, daqui a pouco eu dou orientações de como eu vou saber se vocês foram bem ou não. Question number seven. Are you blank dating Jim? Are you um dating Jim? Você está, espaço, namorando o Jim ou saindo com o Jim? Então a frase em português seria, você ainda está ficando com o Jim? Are you already dating Jim? Are you just dating Jim? Are you still dating Jim? Or are you yet dating Jim? Respondam em 3, 2, 1. resposta vai ser Are you still dating Jam? Você ainda está namorando o Jam? Porque se ainda, porque você quer saber se do passado para cá ainda tá rolando, se é uma continuidade, se há uma continuidade. OK? Question number 8. Michael hasn't paid me all the money he owes me already. Michael hasn't paid me all the money he owes me just. Michael hasn't paid me all the money he owes me still. Michael hasn't paid me all the money he owes me yet. Ok, tradução na frase. O Michael ainda não me pagou todo o dinheiro que ele me deve. O Michael não me pagou todo o dinheiro que ele me deve ainda. Vai ser esse ainda, né? Então ele ainda não pagou. Mas vai ser o ainda na posição final lá, beleza? Michael hasn't paid me, hasn't paid me all the money he owes me. E aí, already, just, still or yet? Três segundos, dois, um. A resposta para essa vai ser o yet. Ele ainda não pagou. Quando o yet for lá no final, ele ainda não me pagou. Ou seja, é o ainda que remete ao futuro, ele ainda não me pagou. Se você quer falar o Michael ainda me deve, esse ainda vai ser vindo do passado, trazendo do passado. Seria Michael still owes me... Money, mas ele ainda não pagou. Depende do ponto de vista, né? Se o ponto de vista é arrastando do passado, vai ser still. Se for trazendo do futuro, vai ser yet. Então, Michael hasn't paid me all the money he owes me yet. Question number nine. Michael blank hasn't paid me all the money he owes me. Eu não tinha lido essa, é o que eu acabei de falar, né? Michael espaço hasn't paid me all the money he owes me. O Michael espaço não me pagou. Todo o dinheiro que ele me deve... Então... É o que eu falei... Nesse caso vai ser esteu... Porque tá trazendo do passado né... Michael ainda não me pagou... Todo o dinheiro que ele deve... Legal... Gostei... Agora a última... Ten... Out of ten... Ten out of ten... Ainda é a história do Michael tá... Michael said he... Blank... Paid you the money... Michael said he... Blank... Paid you the money... O Michael disse que ele... Espaço... Te pagou o dinheiro... Então o Michael te disse que ele já pagou o dinheiro. O Michael disse que ele já te pagou o dinheiro, que ele já te pagou o dinheiro. Michael said he already paid you the money. Michael said he just paid you the money. Michael said he still paid you the money, or Michael said he yet paid the money. Paid you the money. E aí, três segundos, dois, um. Michael said he already paid you the money. O Michael falou que ele já te pagou o dinheiro, right? Already paid the money. Muito bem, muito bem, muito bem. É isso, galera. E aí, me digam, É, eu preciso que vocês façam isso, tá? Vão lá no, no Instagram ou no site e coloquem quantas vocês acertaram. Se vocês erraram, não tem problema. Eu sempre falo que quem erra é que mais aprende no negócio, porque você consegue aprender com seus erros. Antes da gente encerrar o episódio de hoje, eu vou ler alguns reviews do iTunes, porque faz tempo que eu não leio, hein? Faz muito tempo. Vamos lá então para os reviews do iTunes. Eu nem lembro o último que eu tinha lido. Faz tanto tempo? Mas eu tenho que ler. Isso é uma coisa que eu sempre peço. Aliás, se você não deu. O seu review pro podcast ainda, por favor, vá lá da Play Store, se você tá ouvindo pelo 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 iPhone. Por um iPhone vou, e vai lá e dê sua nota sincera, de 1 até 5. Diz o que, que você achou, beleza? Então vamos lá. Primeira Primeiro comentário que a gente tem aqui é uma 3 estrelas. Olha só, a Erika Elite Baterias falou de fato em inglês do zero. Ela deu três estrelas. Eu vou ler aqui, geralmente eu leio só cinco estrelas, mas vamos ver porquê dos das três estrelas. Eu estou curioso. Ah, de fato, inglês do zero Como o nome propõe, você vai aprender inglês do zero E basta escutar com atenção Só não avalio com mais estrelas Porque o Teacher Jay enrola muito pra iniciar os episódios E eu não gosto de perder tempo Estou no episódio 26 e gostando muito E Não, estou gostando, não muito Estou no episódio 26 e estou gostando Mas acho que poderia diminuir a introdução Érica eu acho que você deve estar falando de algum episódio específico Porque a nossa introdução geralmente não é tão grande assim É, eu só coloco a musiquinha Que tem o que? 30 segundos mais ou menos e a gente já começa o episódio. Mas você deve ter ouvido alguma algum episódio que a introdução foi maior e isso fez você achar que a introdução realmente é grande. Eu não acho que seja, mas eu respeito a sua opinião, OK? Mas ela deu 3 estrelas e isso vai baixar nosso ranking um pouquinho, hein, mano. A gente tava com média de 5 estrelas. Que pena, mas beleza, Erika. Obrigado pelo feedback. Vamos agora para o próximo, que é o Jefferson. O Jefferson colocou sensacional, merece 10 estrelas, é muito bom. Obrigado, Jefferson. Valeu. A Jess Cris colocou muito Bom, obrigado, Jess Cris. O Guerreiro 77 colocou: The Best. Alguns meses tenho escutado, tenho estudado com os podcasts do Teacher Jay, melhor podcast para estudar desde o início, começando pelo básico. Tem ajudado muito a aprender inglês. Thanks a lot, Teacher Jay. Valeu, Guerreiro, muito obrigado pelo feedback. O Bruno colocou: O melhor podcast de inglês do mundo. Valeu, Bruno. Melhor didática que já tive de um professor de inglês. Ensina de uma forma lógica, fácil e que te motiva a querer aprender mais. Muito obrigado, Bruno. Valeu, mano. Depois a Pataide. Pataide colocou Amazing Podcast perfeito para aprender inglês. O áudio e a voz do teacher é muito bom. Obrigado, valeu pelo feedback. Depois nós temos o Meia B Soares. Meia B Soares, reconhecimento o título. Importante reconhecer a proximidade que o teacher J consegue criar com os ouvintes do seu conteúdo. Essa sinceridade Deixa eu ver aqui. Essa sinceridade nos comentários e a grande vontade de ensinar de maneira simples o qualificam como excelente professor, mestre em sua função. honra muito obrigado, cara. O que mais admira é a vontade de fazer algo acessível e grátis, contendo, contando com a contribuição em forma de ajuda, vaquinha, apoio do seu público. Certamente pode contar comigo. Obrigado, cara. Muito obrigado. Aliás, fica o adendo é, se você quer apadrinhar o um podcast. Apoia. C Inglês do Zero. Seu apadrinhamento pode fazer diferença no podcast a partir de um real por mês. Muito obrigado aí, Meia Soares. Muito legal suas palavras, cara. Muito legal o que você disse. Valeu mesmo. Depois nós temos o Jean. O Jean colocou... Só agradeço. Melhor podcast que já ouvi. Incrível. A que Estou feliz por, por ouvir e participar das aulas. Ok, Jean. Muito obrigado, mano. Lembrando, galera, que eu leio esses comentários. Não é pra... Pra, pra massagear o ego Eu só leio porque as pessoas tiveram tempo De escrever esse comentar Então o mínimo que eu posso fazer é ler pra, É ler o que, o que o pessoal falou, certo? Próximo comentário é do Pedro Oliveira Ele colocou simplesmente o melhor Estou fazendo as aulas há 15 dias e é impressionante Como estou aprendendo, ainda estou no episódio 21 Assisto no trânsito, indo para o trabalho E tenho a expectativa de até o fim do ano De 2020, melhorar muito meu inglês Valeu Pedro, muito obrigado cara Comentário incrível, muito bom, tá acabando pessoal Próximo comentário é da Anire Incrível, me ajudou e me ajuda muito no aprendizado. Muito obrigado por se dispor a me ensinar dessa forma. Parabéns! Obrigado, Anirelli. Valeu pelo comentário. Depois nós temos o comentário do Piero Do Pierro. Pierro C. Ele colocou ótimo. Ele é fera demais. Valeu, Pierro. Obrigado. A Lei Gonçalves deu 4 estrelas e colocou excelente. Escuto todos os dias voltando do trabalho. Didática maravilhosa. Parabéns, Jay. Obrigado, Lei Gonçalves. Pois nós temos a RC na 32 ou ORC na 32. Excelente. Muito bom. Desejo vida longa a você. Amém, cara. Obrigado. Pois nós temos o Tioba. Colocou muito bom. Com certeza, é o jeito mais fácil de aprender inglês. Valeu, Tioba. E por último, nós temos o DNC João Lima. Colocou muito Bom, incrível como aprendo com você e passei muito tempo procurando algo que me fazia entender. Valeu, galera, muito obrigado pelos feedbacks de vocês e pela nota de vocês, pela nota que vocês dão ao podcast lá no iTunes. Lembre-se que se você nunca voltou e quiser voltar, isso vai ajudar bastante o podcast a ser bem ranqueado, apesar que eu tenho boas notícias. Nós estamos em primeiro na categoria educação lá no iTunes. De todos os podcasts do Brasil, nós estamos na posição número 1 na categoria educação. Olha que incrível! E nós estamos atualmente na posição número 10 em todas as categorias. Então, cara, para vocês terem ideia, eu vou ler aqui rapidão. Olha que coisa incrível! Eu ainda não acredito, porque isso é muito para mim. Tipo, é, é, é coisa demais, né? Estar entre o top 10 de, pod... de todos os podcasts do Brasil aqui no iTunes é incrível. Deixa eu tentar mostrar para vocês quem está na nossa frente. Os 10 podcasts que estão na nossa frente. Vamos ver aqui. Cara, eu achei isso incrível. Eu vi ontem, ontem, eu pesquisando, eu coloquei aqui no na internet. Eu consegui achar um lugar que, que ranqueia os 10 primeiros podcasts do Brasil no iTunes. E, e o nosso tá lá. Mano, incrível. Estamos na posição número 10. O podcast número 1 é o Nerdcast, que eu adoro. Ouço demais o Nerdcast, gosto muito. E os caras estão no episódio 600 e pouco. Já é impossível chegar nesses caras e eu nem tenho essa pretensão, mas eu adoro, então é uma honra estar abaixo deles. Depois tem um podcast chamado Big Brother Brasil, não conheço, nunca ouvi, mas tá em altíssima, né? Depois tem um primo cast do Thiago Negro, né? Que é um podcast bastante famoso porque ele é um cara muito influente no mundo das finanças. Depois tem das finanças. Depois tem um chamado Assunto, que deve ser sobre assuntos em geral, que é da Globo, eu acredito. Depois tem o xadrez verbal, xadrez verbal excelente, inclusive um dos caras que participa do xadrez verbal é o Atila e Marino que está super em alta agora porque ele é um infectologista e tem falado bastante sobre o coronavírus, né? Da hora depois tem o podcast da Jojo, da Juju. Jujut, Jutjut, de saia, legal. Depois tem autoconsciente, esse podcast eu não conheço. Esse eu nunca ouvi falar, mas legal. Depois tem o do Fantástico, isso é Fantástico. Depois tem a Academia. Depois tem o podcast do Mário Sérgio Cortella, que eu adoro também, sou muito fã. E depois vem o Inglês do Zero na posição número 10. Todos os podcasts do Brasil. Olha que loucura. Na categoria idiomas, a gente tá em primeiro, olha só. E na categoria educação, primeiro também. Junto concorrendo com outros podcasts incríveis de educação. Cara, sensacional. Muito feliz. Muito obrigado, galera, por dar essa moral pra gente. E agora, só pra mostrar pra vocês o rank, nosso ranking no Spotify. No Spotify tem muito mais podcasts que no iTunes. Tem podcasts que são hospedados diretamente no Spotify e não e não passam pelo iTunes. Então a concorrência ela é muito maior. Mas olha que legal. Deixa eu mostrar para vocês como que a gente está aqui no Spotify. Ó, a gente tá atualmente, agora, a gente tá na posição número 11 de podcast de educação no Brasil. Ó, então tem 10 podcasts de educação na nossa frente no, no Spotify, mas, meu, incrível isso. E a gente tá na posição 28 no Spotify de Portugal. Olha que loucura. Posição número 28 do Spotify de Portugal. E semana passada a gente tava, a gente saiu, ó, semana passada do ranking. A gente tá na posição. Ah, deixa eu ver. a posição 130 de podcast em Angola deve ter bastante podcast lá, hein uh, em Moçambique a gente também tá na posição e Moçambique a gente tava também numa posição boa, mas a gente caiu em Moçambique a gente já chegou a estar tá em ah, então tá, na, em Moçambique a gente tá na posição décima segunda, a gente tá em décimo segundo na categoria de educação em Moçambique, que legal, hein ah, eu falei que a gente tá em 138 na posição em Angola, mas em todos os podcasts, não na categoria Educação. Na categoria Educação em Angola, a gente tá em 32 Cara, é muito impensável isso, agradeço demais por vocês ajudarem o podcast a chegar tão longe, beleza? Então é isso, guys, espero que vocês tenham gostado do episódio. Se vocês chegaram até esse momento, se vocês escutaram toda essa saga aqui, coloca a hashtag lá no comentário, hashtag... Ah, coloca a hashtag top10, porque a gente tá no top10. Coloca a hashtag top10 se você chegou até esse momento do podcast. Então é isso, galera. Muito obrigado pela audiência, pela paciência. E vejo vocês no próximo episódio. See you guys. Bye, bye. bye.